alcançando um pouquinho mais. Pelo menos é o melhor que eu já senti hoje na cana. O peixe, uma cana fina, linha fina. Estou a levar. É melhor. Uma bicazinha. Não, são dois. É que é boa. Ela que chata. Olha aí. Está bonita, é? É? Vixe. A fine. Peixe bonito, é? Corta, corta. Através de peixe ai ai, não me digas. Peixe de forno. Está partido. Peixe de forno. Será o peixe de forno? Uma Sofia. Ai, uma Sofia. Estás a tirar, não? Parece mal. É uma merda. Um bate, o outro faz peso. Um bate-o-te para as pés! E o meu avô, o que é que ele está tirando? Uma Sofia e uma Europa. E tu? Está a ver? Um bate-o-te para as pés. Isso aqui é boa. Essa Sofia é prática. Anda aqui. Batatas é. Com mistas, camarão e dá o peixe, hein? Epá. Tá filmando? Tá, é para a revista. É uma chupa nas altas. Bezugo! Olha, mostra aí o bezugo. Mostra aqui o bezugo para os ouvintes do Big Brother. E vocês a comerem o galo, é? E eu a agarrar a cana. A gente estamos aqui. Estamos aqui no frango. Agora é outra pesca, é a pesca do frango assado. Será Zé? Será para um tacho? Será para a panela? Será para um... Não sei, mas queres-te lavar tu? Não, mano. Por sinal, não precisa dessas coisas, mano. Puxa, velho. Linda! Fiz, é pequenina, mas é muito à vontade.
Oh, Nuno! Bonita! Muito fixe! Pá, isto é muito fixe, olha lá por isto. Altamente, mano. Não é? O que é que é que faz isso? Isto é bom frito com o alhinho. E é para amigos, que a nossa profissão não é esta. Vinho, não é hoje, não o vinho, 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 não o